Gente, nós estamos no Parque Balneário Hotel, onde está acontecendo a 10ª edição da feira Acaus Wine, uma iniciativa do Gugu Barbosa, Marcelo Gil Figueira, dois amigos que se uniram por essa boa causa. Parabéns. A gente não tinha ideia que ela tomasse essa proporção, né? Hoje, a maior feira de vinhos de São Paulo, posso dizer isso? Olha, em um único dia, são 800, 900 pessoas, é a maior mesmo. É verdade. E tantos parceiros, não é isso, Marcelo? Não, então, eu acho que assim, é o sucesso desse evento, né? Que os parceiros comerciais, meu e do Gugu, apoiam a nossa proposta, né? Eles vêm prontamente trazer suas bem preciosas, que são os vinhos, e sem eles a gente não conseguiria trazer o público que a gente está trazendo, né? Então, eu acho que assim, nós nos empenhamos muito em fazer o preparativo antes e depois, mas a riqueza maior é os vinhos que eles trazem. Não poupam valores. Se eles tiverem que servir um vinho de 50, eles vão servir. Se eles colocarem um de 400, eles vão colocar com o mesmo zelo, com o mesmo gosto. Você recebe sua taça, você recebe um livreto para anotar aí os vinhos que você mais apreciou, para comprar posteriormente. Mas olha só, a entrada, a mesa de frios, queijos, enfim, pães, são seus parceiros, é isso, Marcelo? Sim, sim, a gente... Quantos são? Ali nós temos 7 parceiros, tá? Um, inclusive, veio do par do Gugu, que é os queijos Escalas, e quem decorou aquela linda mesa aí é os artistas, e é com a Cristina, que realmente sempre, na época da pícola, já fazia esse trabalho muito com carinho, né? Então... É, eles são parceiros que apoiam também a ideia, eles trazem os queijos que vendem nas nossas lojas, os pães que são vendidos também na nossa loja estão sendo servidos aqui. Então é isso, a gente busca o nosso contato pessoal, o nosso relacionamento para que o evento se aconteça, né? E aqui no salão principal, quantos fornecedores? 210 rótulos, nós temos 31 parceiros em cada, distribuído nas mesas. Beleza, Gugu, é impressionante como cresceu tudo isso, né? Você presidiu a ABS por muito tempo, eu soube que a Cristina vai assumir, é isso, a presidência? É. E como cresceu a procura, né, o gosto pela degustação de bons vinhos? É, cresceu. No primeiro ano nós tínhamos 180... Esse é um grande incentivador disso tudo. Tivemos 180 pessoas, hoje nós estamos com 900. Que beleza. Quer dizer, então, em 10 anos, né? Estamos comemorando os 10 anos agora, né? Para as pessoas entenderem, é em benefício do Instituto Luiz Alca, né? Antiga causa, e o valor do convite é integral para a entidade. Nós estamos fazendo há 2 anos para cá a intenção de comprar uma cesta básica que corresponde a R$ 70,00 o valor. E nós estamos incentivando a venda dos vinhos fornecidos na feira, né? Deixando R$ 30,00 disponível para as pessoas passarem na loja, na saída da lojinha e poder trocar por um vinho. E isso multiplicar os consumidores na nossa cidade, né? Já que a pessoa tomou tão bons vinhos aqui, leve para sua casa e atenda com seus amigos lá, né? A maioria dos rótulos aqui estão na nossa adega já, tá? Alguns vão entrar ainda, depende da frequência do evento. E na Pícola Pizza e Pasta, na Minas Gerais, ao lado do Tênis Clube, você também pode degustar esses bons vinhos, saboreando massas deliciosas ou pizzas deliciosas também. Que, aliás, aproveitar e perguntar para os dois, né? Estamos próximos aí do Dia dos Namorados. Vai ter a tradicional pizza de coração, é isso, no Dia dos Namorados? Vai, João. No Dia dos Namorados tem uma pizza de coração, já tradicional. Também vamos deixar tudo à luz de velas. Violino também? Violino também, tocando aquele violino. Clima. É um clima para o namorado sair de lá feliz da vida. E também para presentear, eu sempre recomendo Laticínio Marcelo, porque já pensou sua amada acordar com uma cesta linda, com a grife do Laticínio Marcelo? Não, é muito prazeroso, é o começo do dia, né, João? Mas não podemos deixar de falar, o Gugu com a sua especialidade e eu com as minhas, né? É muito tradicional nessa época o encontro em casa também, devido até às vezes a quantidade de serviços que não compara no jantar. Então o jantar doméstico também funciona muito bem. Ou com a chegada do inverno, o fundi, né? O fundi com vinhozinho também cabe bem bem a calhar. Olha, eu admiro, eles são incansáveis, Gugu, Marcelo. Vocês não têm ideia do trabalho, de relacionamento, eles abrem mão do negócio deles para organizar esse evento que tem toda essa renda significativa revertida para o Instituto Luiz Alca há 10 anos. E ele é o meu grande parceiro também, Marcelo também. Sempre que a gente precisa, um evento beneficente, alguma coisa, eles estão sempre presentes. Parabéns para vocês, que Deus dê em dobro e vocês prosperem cada dia mais. Obrigado, João. Você também
abre sua mão e sempre acompanha os eventos benemerentes, né, João? Verdade. Marcelo, parabéns. Obrigado, João. Eu acho que sem a presença de vocês, a imprensa, relacionando isso ao nosso consumidor, o sucesso não seria tão completo, João. Obrigado a todos e obrigado principalmente a vocês por esse apoio de tantos anos. Só a movimentação, que evento bacana, tudo isso em prol da causa, antiga causa, agora Instituto Luiz Alca. Wagner Bartier, presidente do Instituto. Clarice Esteves, ela é diretora. Wagner, que legal, né? Vários eventos tradicionais que ajudam a dar sustentação ao trabalho que vocês desenvolvem há mais de 30 anos, é isso? É, mais de 30 anos. A gente conta com essas verbas, né? Boa noite, obrigado por estar aqui. É, são os associados que pagam mensalidade, que está cada vez mais difícil, né? E essas promoções, né? O Gugu, por exemplo, ele faz a promoção e dá renda para nós, né? Então, o trabalho que nós temos é, sei lá, distribuir os convites, né? De fazer a venda e vir. São mais de 200 famílias assistidas, né? Que vocês fornecem cestas básicas, famílias de portadores do vírus HIV. E não só isso, né? Vocês acabam fazendo um trabalho de assistência social também, orientando, direcionando e até conseguindo outras coisas. O trabalho de cesta básica é a nossa base, é o mais forte. Agora, tem muitas vezes a Secretaria de Saúde não tem algum remédio mais raro, mais difícil, não tem estoque, e o paciente precisa daquilo urgente, né? Então a gente se mexe para arrumar, para comprar, né? E óculos e umas outras coisas, assim, né? Outros acessórios. Alguma coisa que possa gerar renda para a pessoa, uma geladeira, um fogão, uma coisa assim. Não é sempre, mas a gente tem feito bastante isso. Clarice, que bacana. E você, diretora, há muitos anos também acompanhando todo esse trabalho, que a gente fala de grandes eventos, isso é bom, movimenta a cidade também tudo isso, além dessa grande ajuda, né? O Marcelo, o Gugu, estão de parabéns. Isso, Marcelo e Gugu começaram há 10 anos atrás. E lá na Pícola Forneria. E essa semana o Gugu me contou, não sei se você sabe, eu vou falar aqui no ar, que quando ele renasceu do coração, ele falou, saiu do hospital e disse que ia fazer um evento beneficente para o resto da vida. E começou pequenininho. Esse aqui, né? O evento da Causa Wine. E tomou essa proporção. E a doação é integral. Verdade. Que nos deixa bem felizes. E é significativa. Aliás, falando em eventos, né, que dão sustentação a esse trabalho, nós teremos também o tradicional jantar por uma boa causa. Isso, vai ser lá no Teatro Coliseu novamente, que já começamos esse ano fazendo essa proposta cultural, com a Orquestra Sinfônica de Heliópolis e o Jantar do França no dia 23 de agosto. Você adquire um convite, aí você tem o espetáculo e o jantar. No dia seguinte, aí abre a bilheteria para um espetáculo, só o espetáculo. Isso dia 23 de agosto. 23 e 24. A Atria Solutions está fazendo lá o Fernando, né? E ele também faz da mesma forma agora, ele faz o evento e passa a renda para a causa. Mais uma vez, parabéns para vocês. A gente sabe que não é fácil manter uma entidade, uma instituição. Meu respeito aí a vocês, parabéns aí por essa iniciativa. Só a Cristina Barbosa, que muito ajudou o Gugu, incentivou também no início desse evento, né? Gugu, Marcelo, enfim, uma grande parceria. Fernanda Lopes aqui, do Boa Mesa, colunista da Tribuna, sempre ligada nos eventos enogastronômicos, não é isso, da cidade? Aliás, parabéns, cobrimos Campo em São Vicente. Você é a madrinha do restaurante escola que vão fazer para dar oportunidade aos jovens?
Isso. Os chefes me chamaram quando tiveram essa ideia. Se eu topava aí dar uma força, dar um apoio, eu me joguei de cabeça porque é um projeto muito bacana que pretende montar um restaurante escola lá no Campo de São Vicente e formar mão de obra para os restaurantes da cidade, da região, que precisam dessa mão de obra. Então vai ser muito bacana para os dois lados, para todo mundo. Para jovens que precisam aí de um encaminhamento e também para o outro lado, que são as empresas, os empresários da região. A Cristina, ela incentivou demais, como eu falei, as mesas de queijos que eram montadas na pícola, forneria. Como cresceu o evento? Parabéns. Foi bacana ver o evento crescer. Começou um papo meu e o Luiz, ele me pedindo um evento, porque só a festa da causa não cobria as despesas. E eu já tinha essa vontade, conversei com o Gugu, eu, o Gugu e ele, e aí nasceu o evento. Então começou pequeno, com 250 pessoas. E o bacana foi ver que a pícola acabou, mas o evento permanece. O evento tomou outro rumo e eu acho que isso é importante também. Não depende mais de mim, não depende mais da gente. Ficou maior, ficou um evento da cidade. Esse evento que eu acompanho assim desde o início, que era lá na pícola, e foi crescendo e a pícola ficava lotada. E ultrapassou as barreiras da pícola, porque é um evento super concorrido, super disputado. As pessoas aguardam mesmo esse evento, que é o maior evento de vinhos do litoral. A gente tem que pensar nisso. E ainda por cima, beneficente para uma causa fantástica, que é o Instituto Luiz Alca, que faz um trabalho magnífico aí com famílias de portadores de HIV que precisam da nossa ajuda permanente, né? Então, acho assim, parabéns para a Cristina, que começou tudo isso aí com o Gugu, e para o Marcelo Laticínios, que está aí sempre, eles estão sempre movimentando para que esse evento cresça, né? E você vê como ele ficou enorme, já é feito num espaço enorme com vários colaboradores, só coisa boa. Quem não veio esse ano, venha o ano que vem, porque é imperdível. Olha, põe imagens aí, eles foram visitar a filha na Indonésia, em Bali. Que delícia, hein? Fomos lá, nós fizemos 40 anos de casada. Ah, foram comemorar com a filha. Fomos comemorar com a filha, claro. Que legal. A Cristina, ela também vai assumir a presidência da ABS. Foi presidida há muito tempo pelo Gugu. É um trabalho muito bacana, né, de iniciação aí pro mundo do vinho. E vocês têm uma programação de muitos cursos também na ABS, né? Isso, a gente está querendo retomar a ABS, então nós vamos assumir mulheres. Vamos terminar o curso de sommelier, falta o módulo de serviços. Uhum. Faz parte do curso, mas também é um módulo aberto, bem bacana, de todo serviço de restaurante. E aí depois a gente vai pensar no começar de novo os cursos básicos e aos poucos as degustações. Legal, olha, eles não param, isso é muito bacana. Eu também quero agradecer ao João, que desde o início está com a gente, sempre dando a maior força. A Fernanda, que através do Caderno da Boa Mesa está sempre também dando apoio. Sem a união de todos, o evento não ia acontecer. E é um evento que precisa de todo mundo para ter esse porte que ele tem. Olha só, Marcelo Padial Figueira, né? Dispensa apresentações, a cara do pai. Fico muito feliz de ver assim as futuras gerações colaborando e você aqui também na organização do evento, né? Muito bom isso. Então, JB, são tantos anos já que eu tô com meu pai e eu tô colaborando com ele porque, assim, é uma coisa que eu gosto e eu quero estar junto com ele sempre nesses momentos. Exatamente. Bom, e você participa da organização profundamente, né? Não é superficialmente. Você está na loja, você acompanha todo o preparativo de meses, né? Seu pai convidando aí fornecedores, tanto de queijos, pães, vinho, e todos aderindo prontamente. Vocês também fazem eventos na loja. Então você automaticamente já assimilou tudo isso. Aos poucos a gente vai aprendendo para poder dar seguimento futuramente. Exatamente, dando continuidade. Outro dia na loja também era Páscoa, você cortando o bacalhau, que é uma tradição, né? Seu avô cortava o bacalhau, seu pai, agora você já está assumindo lá, o dedo estava até com calo de tanto cortar isso, bacalhau. É isso mesmo, porque é uma coisa que não é qualquer um que sabe que faz direito, tem que saber, tem que ter uma certa... Corte certo, né?
tem que ter uma habilidade. E meu pai está me ensinando desde agora para poder ir pegando as manhas. E ele vai fazer 18 anos, ainda não tem. Vai fazer 18 anos. Mas ele é uma pessoa comprometida, enxerga realmente no pai uma continuidade, né, nos negócios, e você está conduzindo muito bem. E é muito bacana, não só seu pai, sua mãe te incentivando, sua tia, sua avó na loja também. É, todos estão lá para me ajudar e eu gosto disso, né? Já estou há 2 anos trabalhando com ele lá na parte do financeiro. É. Mas agora eu vou começar a ficar mais um pouco para poder... Na frente, na loja, para poder ver como é que funcionam as coisas, porque não é fácil, né? Tudo parece, mas não é. Verdade, mas ele já está super bem encaminhado. Ó, parabéns, ô Marcelinho. Obrigado.